teu nome, menino? Antônio dos Santos. Do diabo ninguém quer ser, né? E assim Lampião, ao encontrar o magrelinho Antônio dos Santos, acaba dizendo isso pra ele. Por ser tão magro, tão maguinho, Lampião acaba batizando ele de Volta Seca. O cabra era tão magro que dava uma volta na barriga. E assim, Volta Seca é batizado no Cangaço no ano de 1929, aos 10 anos de idade. Curioso, sempre perto do chefe, acompanhou grandes acontecimentos, desde a passagem de Lampião por Capela, quando ele visitou o cinema, até a segunda maior batalha da história do bando de Lampião, que foi em Maranduba, em Sergipe, em Poço Redondo. Fugiu do Cangaço, foi preso, passou 20 anos na cadeia, sempre com realejo ali do lado, tocando, sempre alegre, comunicativo. Uns dizem que era mentiroso, outros dizem que ele estava falando a mais pura verdade. Sou autor, do livro Volta Seca, sou Robério Santos, e apresentador do Cangaço na Literatura, no nosso canal. E tem um trecho aqui no livro que eu gostaria de ler para vocês, que vai ser bem interessante. Em outubro de 53, ele retorna, no caso Antônio dos Santos, o Volta Seca, para o Rio de Janeiro e se fixa em definitivo. Vai até a Rádio de Mauá, concedeu uma entrevista e lá conhece o senhor Paulo Vidal Correia, que fica admirado com a história do ex-cangaceiro e emprega ele em um sítio, assim tendo o primeiro emprego oficial depois da soltura. Ele ficou preso de 32 a 52. Fez outros bicos e conheceu Antônio Maria, famoso cronista carioca, que motivou a alugar uma casinha e que ele pagaria o aluguel. Foi a salvação de Antônio. Foi morar em Santa Cruz até se equilibrar. Aceitou a ajuda de seu xará. Conseguiu outro emprego, agora de servente num cassino na rua Alvim, até que a polícia descobriu o lugar e fechou, quase levando o ex-cangaceiro preso. Os jornais anunciavam o nascimento do seu quarto filho, o de Volta Seca. 16 de janeiro de 53, de nome Roosevelt Pereira dos Santos. Menino, 3,7 kg na maternidade de Cascadura. Era mais um de uma enorme prole. Ainda dentro das artes, chega o ano de 56, quando agora, ao assumir o pseudônimo de Volta Seca, na Avenida Rio Branco, no centro do Rio de Janeiro, era algo inusitado. Antônio dos Santos se torna oficialmente cantor. Acostumado a tocar algumas músicas da época do Cangaço, com seu realejo e a compor algumas canções, ele, precisando de dinheiro, aceita a pequena quantia para realizar um dos seus sonhos. Antônio chegou no local, era dia 26 de julho de 56 pela tarde, e entrou no estúdio. Fez alguns ensaios e estava tudo pronto para a gravação. A palavra silêncio apareceu iluminando a parte externa. A sirene apitou 3 vezes e o maestro Gil de Moraes deu o sinal de entrada para o cantor. Os produtores se entreolharam. Sua voz não era o padrão da época, onde se primava o tom grave dos grandes seresteiros. O que se ouvia era uma voz anasalada, arrastada, rouca, mas com algo impressionante nela. A música era Se Eu Soubesse, e em seguida um coro de vozes, instrumentos de corda e percussão e uma sanfona entraram em ritmo e uma bela toada encheu o ambiente. Depois foi gravado um texto na voz do locutor da Rádio Nacional, Paulo Barreto, que explicava em um tom romanceado as devidas instruções para cada música. Assim ela se fixou. E em 1957, Antônio dos Santos, o Volta Seca, lança esse disco. Tá aqui, um original de 1957, chamado Cantigas de Lampião, Volta Seca com conjunto e coro.
Arranjo de direção de Gil de Moraes. Autor, Volta Seca. E tá aqui a foto dele. Para aquela época, uma coisa assim impressionante. Um cangaceiro, um ex-cangaceiro, ex-presidiário, gravar um disco nas cantigas que eram feitas lá no cangaço. Uma capa belíssima, com as músicas Acorda Maria Bonita, A Laranjeira, Ia Pra Missa, Mulher Rendeira, Se Eu Soubesse, Sabina e Lampião, Escuta Donzela e Eu Não Pensei Tão Criança. Salve o sergipano, Volta Seca, salve o cangaço. Se eu soubesse que eu chorando empato a tua viagem, meus olhos eram dois rios que não lhe davam passagem, cabelos pretos anelados, olhos castanhos delicados, quem não ama a cor morena morre cego e não vê nada. Se eu soubesse que chorando, se eu soubesse que chorando, empato a tua